Relatório final da nave comercial Nostromo. Terceiro oficial. Os outros tripulantes. Kane. Lambert. Parker. Brett. Ash. E o Capitão Dallas. Estão mortos. A carga e a nave foram destruídas. Devo chegar à fronteira em aproximadamente 6 semanas. Com um pouco de sorte, a rede vai me captar. Aqui é Ripley. A última sobrevivente da Nostromo. Desligando. Eu sou Samuels. Trabalho para a companhia. É sobre sua mãe. Talvez a tenhamos encontrado, Amanda. Uma nave comercial, a Anesidora, recuperou o que acreditamos ser a caixa preta da Nostromo. Onde? Zeta Ridícula. O que contém nela? Não sabemos. A caixa preta foi levada à estação Sebastopol. Bem, o material é de nossa propriedade, então a companhia quer que seja coletado o mais rápido possível. A Sebastopol é um depósito de suprimentos da região. É uma instalação portuária administrada... Eu sei o que é. O transporte já foi providenciado. Há uma nave de correio chamada Torrens indo para lá em 2 dias. Nós vamos viajar para a estação. Nós? Eu e minha outra executiva. E você, se estiver disposta. Olha, Ripley. Quando esse trabalho chegou à minha mesa, eu li a história do caso. Eu sei porque você está trabalhando na região em que ela desapareceu. Você ainda está procurando, não é? Recebi autorização para oferecer a você um lugar na Torrens, caso queira vir junto. Talvez sua busca possa chegar ao fim.
Taylor, bom dia. Ripley certamente não é bom e também tenho dúvida se ainda é dia. Desculpe. Estou um lixo. Eu não sei como vocês conseguem dormir muito regularmente. Você se acostuma. Não faço longas caminhadas com frequência. A maioria dos exercícios jurídicos não vai além da máquina de café. Tô surpresa que a Weyland e o Tani tenham mandado o departamento jurídico. A perda da Nostromo e de sua carga custou muito dinheiro à empresa. É importante a gente descobrir o que aconteceu. Se puder encerrar o caso com um relatório de acidente conclusivo, vou ficar bem com meus superiores. Desculpe, isso foi insensível. Sei que sua mãe está desaparecida há 15 anos e você... Tudo bem. Nós duas vamos conseguir o que queremos, né? Ah, você viu Samuels? Ele deve estar acordado há horas. Eu vou atrás dele. Você deve se trocar antes da Verlaine nos chamar. Samuels, você acordou cedo? Bem, não preciso dormir tanto quanto o resto de vocês. Estava inspecionando as instalações da Torres. Uma nave bem conservada. Percebi que é um modelo muito parecido com... A Nostromo. Sim, classe M. Um modelo mais novo, mas com especificações parecidas. Trabalhei com engenharia em naves como essa. Claro. A Taylor já levantou? Ela não é uma viajante experiente. Dormir muito deve ser uma punição para ela. Nós conversamos. Ela parecia nervosa. Não tinha percebido.
Mas ela é uma executiva talentosa. Deve nos ajudar com questões jurídicas que podemos encontrar. Você deveria se trocar, Ripley. A Verlaine logo vai nos chamar. Funcionários para a ponte, se aproximando da estação de Sebastopol. Espero que tenham tido uma viagem tranquila. A Torres até que está bem para um velho classe N, capitão. Ela era só sucata quando a comprei. Levou alguns anos e muitos contratos para reformá-la. Ela se paga agora.
Você disse que estamos chegando à estação de Sevastopol. Vamos acoplar? Acredito que o seu contato seja o delegado federal muito certo. Vou chamar Sevastopol e providenciar o pouso. Vamos fazer isso. Não se preocupe, senhora Taylor. Rotina. Dentro e fora. Connor, como estamos? ISMG carregado e calibrado. Vetor de aproximação fechado. Prepare a comunicação para eu dizer oi. Canal aberto, capitã. Alguém tem os documentos informativos deles? Veja a aproximação nos monitores. Conseguimos vê-la? Mude para os monitores. Estação Sevastopol. Temos danos? Parece danificada. Digite 74, angulação fechada. Parece que a baía da Doc está destruída. Não posso levar a Torrens até lá. Aqui é a nave comercial Torrens, vinda de St. Clair. Registro MSV-7760. Chamando o controle de tráfego de Sevastopol. Estamos com 3 passageiros em um contrato da Willand e Yutani. Vocês estão com a caixa preta da Nostromo. Solicitamos permissão para transferir os passageiros para a bordo. Câmbio. Alô, delegado? Delegado, aqui é a Torres. Pode repetir? Escuta, mas tem distância dessa ajuda. Torres, temos uma situação que estamos tentando controlar. Parece que a comunicação está danificada. Coloquei um rádio transmissor no traje de Samuels para manter contato. Posso manter a Torres em posição por 24 horas. Contataremos antes disso. Boa viagem. Prepare-se. Não tem nada no meu contrato sobre caminhadas no espaço. É a única opção. E é perfeitamente seguro se fizer o que eu mandar. Despressuriza. Droga. Tô odiando isso. Me acompanhe, Taylor. Você também, Samuels. Afirmativo. Que diabos aconteceu aqui? Meu Deus, Whitley. Você tá indo bem, tá? Whitley, aguentem aí!
chega ao ponto de controle federal mais próximo e aguarde o realinhamento dos estabilizadores orbitais. Droga.
bread, my vase. Come, eat and drink with me, for I love thee as one of thy mother's sons. And I thanked him, but I protested. I cannot eat or drink till I have prayed to the order of my ways. For Moses, the choice of the prophets, and the head of those called, hath ordained, eat not with the blood. Therefore, no son of Israel will eat until he prays for his soul. For the blood is the soul. Harris, Turner, venham aqui agora. Temos um rastro em algum lugar da engenharia. Fechem o terminal, desliguem a energia e não se esqueçam dos relatórios. Façam com cuidado. Vamos precisar da nossa papelada para nos blindarmos quando isso acabar. Waits desligando.
24 horas. Por fim, a suíte Sucia-Sini, nomeadas em homenagem ao fundador da Sixo Corporação, abriga os trabalhadores de Sebastopol e suas famílias, bem como fornece suítes executivas para empresários em viagem. Julia Jones, atualização do dia. Depois de inúmeras demandas, o delegado federal Waits convocou uma assembleia pública para lidar com os rumores que circulam em Sevastopol. Porém, em vez de dar respostas, Waits continuou sendo evasivo. E após alguns minutos, ele e sua equipe foram atacados por projéteis lançados pela multidão furiosa. Houve um disparo, depois pânico. E agora Waits e o que restou da sua equipe estão nos expulsando do terminal. Parece que estamos por conta própria. Esse lugar inteiro está se desintegrando.
Harris, aqui é o Turner. Encontrei o último acoplador de energia. Demorou um pouco, mas está desligado. Só estou ajustando a última trava de segurança. Venha me encontrar quando terminar sua parte. Então podemos cair fora daqui. Meu Deus, estou ouvindo barulhos em todo lugar. Todo rangido e... Só termine logo essa droga, tá? Deve ser a saída aqui em frente.
Então, certo? É, eu quero fazer uma reclamação. Pra maior autoridade, certo? Meu nome é Zachary Watson. É W-A-T-S-O-N. Entendeu? Minha reclamação é a seguinte. Os malditos federais. Essa é a minha reclamação. Eles me trancaram aqui. Os filhos da puta me trancaram aqui, desgraçados. Isso tá errado, cara. Eu vim pedir ajuda pra eles. Aí, essa coisa tá funcionando? Merda. Eu só vim pedir ajuda. Eles colocaram travas nas portas, sabe? Tipo, pra impedir alguém de entrar. E eu só tava tentando abrir. Travas nas portas. Cara, tudo fechado. Então eles sabem o que tá acontecendo, certo? Eles devem saber. E daí, se eu beber um pouco? Dane-se eles. Só pra dar uma acalmada. Eles deviam proteger a gente, é outra parte deles. Ninguém sabe, cara. Ninguém tinha a mínima ideia. Tem alguma coisa na estação com a gente e ninguém sabe o que é. Por que os federais não contaram pra gente? Eles só me trancaram aqui? Eu quero fazer uma reclamação. Eu já disse isso, certo? Certo, certo. Eu tô morrendo de medo, cara. Eu tô... merda, frio. Ninguém veio. Eu tô congelando aqui. Acho que essa porra ali funciona. Heist. Pronuncia direito? Heist? Olha, se você não vai nem me dizer o seu nome, vamos ficar um bom tempo aqui. Eu só quero saber sobre o seu chefe. Ele meteu você numa bela encrenca. Alguém tem que ser responsabilizado. Eu vou me certificar de que alguém seja responsabilizado. Não? Durão, é? Turner, desliga a fita. Talvez nosso amigo aqui seja apenas tímido. De novo. Dessa vez ele quase destruiu a porta com o pé de cabra da manutenção. Acho que ele pensa que é seguro aqui e quer se trancar. Ele que se dane. Já temos problemas demais para ficar cuidando de bêbados. Mesmo assim, joguei ele na sala de evidências. Deixa o desgraçado dormir um pouco.